Diante daquele caos, Isma perguntava o que havia acontecido com o pessoal da vila. Tá preocupada? Não foram eles que te deixaram de canto? Comenta, Isidro. Sim, mas também não quero que eles morram, né? Isma responde. Antes de ver dois indivíduos se aproximando, ela nota que são os pivetes da vila e vai até eles. É quando eles começam a se transformar em tentáculos. Tem que ser uma hipnose, Isma. A garota grita. Então Isidro vai ao seu redor, atacando os monstros com a espada e a adaga. Shirk termina de finalizá-lo soprando os fios de cabelo imbuídos em fogo. Caramba, tá queimando que nem churrasco. Será que tá pra comer? É lua cheia, lembra? Shirk diz que esse foi o triste destino de todos os residentes da ilha. O que desperta a curiosidade de Isidro. Por que Isma não foi transformada? Mesmo morando afastada da vila, ainda é a mesma ilha. Shirk diz ter sentido um poder muito forte nos amuletos que cercam a casa da garota. Embora não saiba qual técnica foi usada, a bruxa tem certeza que eles protegeram Isma de tudo que é maligno até agora. A garota seguia melancólica. Tá, mas como chegou a isso? Sei lá, tá certo que eu não gostava deles. Detestava, na verdade, até desejei que todos sumissem do mapa. Mas não pensei que fosse acontecer de verdade. Agora eu tô sozinha? Então ela desaba de joelhos. Isma, fica aqui. Eu vou lá salvar meus amigos. Eu vou também. É perigoso pra gente comum que nem você. Além disso, por mais que tenham virado monstros, não é legal ver gente conhecida ser retalhada. Isidro... Acho melhor você não ir também. Só ia atrapalhar. Eu meto uma banca e você estraga tudo! Se liga! Shirk então adverte que Guts está na forma de Berserk. Então é perigoso se aproximar. Ela explica que manteve a consciência de Guts acordada da última vez ao se fundir com o espírito dele na armadura. Então, ela se prepara para repetir o feito. Entra na sua forma astral e voa até o espadachim, mas não consegue alcançá-lo. Era como se uma barreira a repelisse. Então a bruxa volta ao seu corpo. O poder da armadura está mais forte do que antes. O ódio emanando está forte demais. Não consigo alcançar o Guts. O espadachim seguia destroçando aquelas lesmas e tentáculos. O que deixa o caveiro barbudo apavorado. Ei! Olha o que ele tá fazendo com todos os nossos irmãos. Acho que quem tá fazendo a gente picadinho é ele. Afinal, quem é esse? Agora! Eu não sei! De repente, Casca sente algo e começa a correr em uma direção. Farnese grita por ela e a segue. Roderick e Sérpico tentavam ir até elas, mas uma lesma morta cai ali e bloqueia o caminho. Guts percebe as garotas passando ao lado, ou melhor, ele via sombras turvas passeando por ali. Nessa forma, ele não via nada além de inimigos e presas. Farnese corta um mini tentáculo no caminho com sua adaga de prata. Sangue respinga em seu rosto e quando ela olha pra frente, percebe que Casca havia parado e estava junto a uma criança. No primeiro momento, Farnese pensou se tratar de um sobrevivente da vila. Logo, uma lesma chegou, destruindo as casas ao lado. Antes que ele pudesse atacar Casca, Guts chegou e destroçou a criatura com sua espada. Ele protegeu a Casca? Ele está consciente? Farnese se perguntou. Então, tenta se aproximar dele, mas Shirk mentalmente a diz para não fazê-lo. A bruxa, Isma e Isidro haviam descido a colina e estavam próximos. Flutuando, Sérpico também chega ali e toma a frente de Farnese, enquanto Roderick e os outros se aproximavam. Aquele amontoado de pessoas aos olhos de Guts seguia encoberto por sombras. A besta da escuridão tentava romper as correntes, mandava o espadachim ceder o lugar para ele. Até que uma voz diz: olha aqui, feche os olhos e veja. As sombras começam a ser limpadas e o rosto de Casca lhe é revelado. Uma mão brilhante então se aproxima de Guts e o toca na armadura. Era aquele ser de luz que havia aparecido na Batalha da Praia, igualmente em uma noite de lua cheia. Sim, isso, eu lembro. Não posso perder, não posso destruir. O elmo da armadura começava a se abrir, mas a besta resiste e o fecha novamente. Guts e a besta estavam lutando para assumir o controle. Ao perceber isso, Shirk acredita que talvez agora consiga trazê-lo de volta.
Então corre até Guts, sobe em suas costas, conecta seu espírito e consegue abrir o elmo. Guts perde o equilíbrio e Shirk cai de bunda no chão. Os outros se aproximam e dizem que a bruxa foi imprudente, pois Guts poderia atacá-la. Guts concorda. Eles têm razão. Nunca mais faça uma loucura dessas, viu? Olha quem fala. Justo você. Mas você me salvou mais uma vez. Vou ser grato pra sempre. Não entendi nada, mas achei o máximo. Você é muito corajosa, Shirk. Roubou toda a cena. Eles logo notam que a maior parte dos monstros se foram, incluindo os piratas, que são profissionais em fugir. Todos voltam suas atenções para Casca e percebem que ela estava com uma criança, a mesma criança que apareceu daquela vez na praia. Você. Guts logo liga aquele ser luminoso com essa criança, afinal os dois apareceram na mesma noite, e isso mais uma vez se repetiu. Yzma cobre o menino com um sobretudo, para ele não pegar um resfriado. Sérpico pergunta quem é essa moça, então ela se apresenta. Eu sou Yzma, moro do outro lado da ilha, e acabei de fazer amizade com Isidro e Shirk. Aí quando eu percebi, acho que virei a última sobrevivente desta ilha. Muito prazer. Quem mandou perguntar? Colino! Ah, o que foi que eu fiz? Ô, seu capitão, dá pra dar uma carona pra ela no teu navio? Hã? Dá, não dá? Mais uma ou duas caronas não vai fazer diferença. Ou o quê? Você vai ter coragem de deixar uma criança sozinha no meio desse covil de monstros? É assim que age um homem da marinha de Is, é? São farinha do mesmo saco que esses piratas filhos da mãe. Calma, bicho, eu não falei nada. Ela é bem-vinda. É assim que se fala, capitãozão. Ouviu, Yzma? Você tá salva. Olha só, por enquanto você vem com a gente. Depois você pensa no que fazer com mais calma. A garota ficou sem reação por um momento, mas não conseguiu conter sua empolgação, pois sempre quis embarcar em um desses navios. Ela está ansiosa para viver aventuras. Acelerem os reparos do navio e vamos logo cair fora dessa ilha. Roderick diz. Ainda não. Falta resolver uma coisinha. Do que você está falando? Se demorarmos, aqueles monstros podem voltar. E se tiver mais deles por aí? Ah, com certeza tem. Se eles atacarem o navio em alto mar, capaz de a gente nem ver o sol raiar. Tem razão. Portanto, vou pôr um ponto final nisso aqui nesta ilha. Magnífico pergunta como Guts vai fazer isso, pois nem sabem onde essas coisas se escondem. Mas Yzma diz saber. Na caverna. Shirk diz ter uma ideia e sugere que todos voltem pro navio, incluindo Guts, pois lá irão se preparar para a batalha. Entendido, dona bruxa. Antes de partirem, Guts dá mais uma olhada no garoto da lua, que segurando a mão de Casca, o encara de volta. Mas logo vira a cara. Todos voltaram ao navio. Lá, Shirk apresenta seu plano. Farnese deverá erguer a barreira dos quatro reis para proteger o navio, enquanto Shirk vai se fundir em espírito com Guts na armadura. Farnese hesita, pois ela não aprendeu o feitiço direito, mas Shirk a tranquiliza, pois apesar de ser muito poderosa, a barreira dos quatro reis é um dos feitiços mais básicos. Será ótimo como primeira experiência em um ritual de magia. É fácil para alguém como você, que já adquiriu sua forma iluminada. Acredite no seu esforço e na prática incessante que tem feito. De resto, eu a guiarei. Farnese olha para Guts, que acena para ela, como se dissesse, eu acredito em você. Ela então se enche de motivação. Certo, me ajude e eu o farei. Shirk então diz para Ivarella colar os quatro talismãs no navio. Com tudo pronto, Shirk começa a orientar Farnese para direcioná-la no ritual. As duas então entram em suas formas astrais e flutuam para o alto do navio. Enquanto recitava o feitiço, Farnese sentia algo que nunca havia sentido antes. Tamanha força, tamanha emoção, tamanha presença. Ela sentia-se minúscula diante dessa imensidão, mas sentia que fazia parte de uma imensidão muito maior do que o seu ser. Todos no navio ficaram boquiabertos ao verem aquela imensa barreira de luz tomar forma. As magas abrem os olhos. Farnese fica surpresa ao ver o que ela fez e até ousa desacreditar se foi ela mesma quem fez isso. Sérpico a parabeniza pelo feito e Shirk também, a dizendo que agora pode se considerar uma maga de verdade. Guts então lhe fala: cuide bem da casa enquanto a gente estiver fora. Você é o nosso escudo.
ela não contém as lágrimas de emoção. E Sérpico não contém um singelo sorriso alegre. Shirk então dá suas últimas instruções. Com isso, enquanto a Farnese permanecer no navio e essa luz se manter dentro de sua consciência, nada de maligno do plano etéreo poderá tocar nessa embarcação. Mas lembrem-se de que o efeito é menor para seres de corpos reais. Até parece. Corpo a corpo é comigo mesmo. Agora que o posto está bem protegido, vamos pra batalha. Que saco. Ter que ficar pra proteger mulheres e crianças. Você quer virar comida? Eu também queria enfrentar esse tal deus do mar. Um bom guerreiro tem que conhecer seus limites e executar direito o serviço que lhe cabe. Tá, eu sei. Shirk diz pra tomarem conta de seu corpo enquanto ela está fora e pede pra Guts se abaixar. Ele o faz, ela sobe em suas costas e diz que pode começar. Guts então fecha os olhos e liberta a fera. O elmo começa a subir e o espírito de Shirk vai junto. Seu corpo físico cai para trás e Sérpico a segura. Na armadura, a bruxa agora estava montada nas costas da besta, que estava mais poderosa e agressiva que da última vez. Ela começa a limpar a vista turva do espírito de Guts e com isso, o traz de volta à consciência. Tranquilo, tô acordado. Ao menos o suficiente para não errar o alvo. Vamos lá. Se segura pra não cair. Nem precisa dizer. Guts então começa a saltar entre as pedras na água, indo rumo ao deus do mar. O menino da lua ouve um som, vindo do mar, e olha pra lá. Isma escuta o mesmo som. É a mesma voz que costuma ouvir. Uma voz vinda do fundo do oceano. Guts havia chegado na entrada da caverna. Seu estigma estava parecendo uma torneira de sangue. Shirk diz que tem algo diferente com a vez que ela foi até aí. Era como se o deus do mar tivesse despertado. Perdão pelo atraso na postagem, dessa vez a demora foi por falta de tempo mesmo, por isso o vídeo foi menor, porque se a gente fosse fazer um vídeo maior ia demorar demais, aí ficar duas semanas sem postar é embaçado, vocês sabem como o YouTube é. Mas o próximo eu prometo que já vai estar com aquela minutagem de 25 a 30 minutos, inclusive já comecei a gravar, tô quase terminando de escrever. A luta eu não vou dividir, vai ser de uma vez só contra o Deus do Mar, como sempre o pedido de colaboração com a série pra quem puder e quiser. Chave Pix na tela, escrita na descrição e escrita no comentário fixado. Seja um patrocinador, estamos quase chegando ao fim dessa jornada de mais de um ano. Enfim, os que patrocinaram desde o último vídeo, começando pelo nome dourado, Eliel de Souza Santos, muito obrigado. Seguindo Samuel de Almeida Araújo, Carlo Magno Ornelhas Santos Júnior, Thiago Portela de Moraes, Anderson Matias dos Santos, Ryan Augusto da Silva, Everton Bizerril Soares, Richard Mariano Tavares de Silva, Gianluca Gomes Dankoski, Nivaldo Targino Lima Júnior, Eduardo Gonçalves Taveira, Tiago Souza Ribeiro, Arthur Antônio Santos Lima, Vitor Ferreira do Rosário, Lucas Pinheiro Silva Lima, eu ia falar Silvas, sempre que eu vou falar Silva, eu falo Silvas, não sei porquê, Silva Lima, Tereza Cristina Felício, Ryan Azevedo Terra, André Luiz Cardoso, Paulo Roberto da Silva Pereira, Gilberto Aparecido Costa, Luan Aurélio Gonçalves da Silva, Nayan dos Santos Sobral, José Alexandre Araújo Nogueira, Eric Lincoln Gomes, Anastácio, Gustavo Nerges de Lima, Tarcísio Costa da Silva, Danilo Magalhães de Oliveira, Patrick Della Via Gomes, Vinícius Martílio Gregório, Pedro Zevalter Souza, Alexis Souza Eusébio, Pedro Henrique Efgen Moreira Santos, Juliano Santiago Silva, Gustavo Teixeira Silvestrini, Johnny Gustavo Lima dos Souza, Ryan Carlos Sanchez Custódio, Samuel Eurico Heinemann Pereira, Israel Gomes de Andrade, Sendi Andrade, Leandro Márcio N. Araújo, Renato da Rocha Lins, Alessandro Góes dos Santos, Eustáquio Francisco Souza, Gabriel dos Santos Paiva, Lucas Manuel de Vete Ferucci, Vinícius dos Santos Gobato, Walter Wallace Menezes de Araújo Neto, João Paulo Moreira, Guilherme Azevedo Santos, Davi Felipe Assombrosio, Wagner Dias de Sales Ribeiro, Miguel Eloy dos Santos Abreu,
Vladimir Araújo Ribeiro, Matheus Eduardo Lopes Carvalho, Tiago Henrique Pereira, Derek Renan Francisco, Pedro de Souza Dantas, Felipe Oliveira Canedo Pereira, Igor Rodrigues de Jesus, Duclerc M. Souza Cosme, Ian Bauer Gessen, Smiley, o nome do cara é Sorriso, que criativo. Mas tem um ali, beleza, mas enfim. Smiley Marafeli Carvalho, Richard Mariano, Mariano, fico botando S onde não tem, Richard Mariano Tavares da Silva, Elaine Cristina Rodrigues de Souza, e acho que está faltando alguém. Quem está faltando, Caveira? Rodrigo Caio. Ele mesmo. Muito obrigado e até a próxima.